Um play. E tudo acontece. Monster FM. Pessoal, nós temos o dicionário Bip Cliff, que ele é lançamento da CPAD. Já tem algum tempo aí, mas hoje ele é o mais completo aí que tem da dicionário bíblico. Mais de 900 fotos, né? Ele tem referência aí de uma palavra, ele tem páginas que falam sobre aquela palavra. O exemplo é Jerusalém. Jerusalém, ele vai dar todos os nomes de Jerusalém, quantas vezes ela foi derrubada, fundada, refundada, onde é que ela se encontra hoje, a parte da arqueologia bíblica e por aí vai. Muito completo, o mais completo hoje que nós temos aí. Temos também o dicionário Vine, que ele também é o mais respeitado e conceituado do original grego. E ele vem agora, ele tá com uma versão com comentários positivos. Ele tá mais grosso, mais amplo. Então, além de ser dicionário, ele vai ter um comentário positivo. Tá mais completo do que o anterior. Temos também essa Bíblia aqui, tanto na masculina como na feminina, que ela vem com o inário da Assembleia de Deus e ela tem anotações e esboço. Daqui para baixo ela tem para fazer sermão, anotações, principalmente os pastores, as pastoras, eles gostam muito, né, de fazer o seu sermão, então vai ter na própria Bíblia aí para fazer o sermão. Livros, na parte dos livros nós temos esse aqui, o Generais de Deus, tem duas edições dele. É um livro muito bom, né, que às vezes a gente conhece a história da igreja, né, apenas de 1611 para frente, ali a parte do pentecostalismo, e aqui vai dizer homens que revolucionaram e que também deixaram a sua marca do Pentecoste antes de 1911. Este livro aqui é muito bom, dessa editora aqui, né, muito boa, Agnus, é 12 homens e uma missão, traz uma biografia completa, né.